pessoal, eu sou o Samuel Kelles e esse é mais um tutorial roteiro de cinema, O Caminho dos Fortes. E eu achei por bem criar mais um vídeo aqui sobre o diálogo digressivo, porque até então nós falamos somente por recortes no primeiro vídeo, correto? E nesse vídeo aqui a gente vai falar com diálogos inteiros, para que a gente entenda melhor lá na frente o diálogo na forma direta, tudo bem? Sem complicação, é muito simples, vamos lá. Só para repassar aqui, como já dissemos, o diálogo digressivo é uma interação entre texto e contexto, entre a forma e o conteúdo, né? Que é isso, texto é a mensagem, é o código que queremos passar, e o contexto está ligado ao ambiente, né? Ao contexto social, cultural, estético, político, e eles se interagem. Nesse caso aqui, o espectador, o locutor, desculpa, ou o falante, ele considera apenas os elementos da sua realidade ali que são relevantes para no desenvolvimento dessa conversa, dessa interação. Tudo bem? Vamos prosseguir, porque aqui será mais exemplo. Os contextos, como já disse, cultural, biográfico, né, de conhecimento de mundo, são acionados esse tipo de diálogo aqui. E uma forma bem simples para a gente guardar essa definição aqui, ela diz o seguinte: uma digressão pode ser caracterizada por duas mudanças imediatas envolvendo o mesmo tópico ou envolvendo o mesmo tema. De A para B, de B eu volto para A. Não necessariamente no diálogo cinematográfico a gente vai voltar ao tópico inicial, ao ponto inicial. A gente pode sofrer uma digressão de A para B, de B para C, de C para D e voltar para A, ou não necessariamente vou retornar. Daí já corta a cena, já, né, estamos falando de cinema, não de um texto literário. Corta a cena e já passa para outra rotação, tudo bem? Então, isso aqui é só para a gente entender o esquema, para facilitar o entendimento dos textos. Então, o que a gente vai guardar na nossa cabeça aqui? Questão do diálogo digressivo. Tema. Tema. Estamos falando do mesmo tema? Até aqui. Agora mudou. B. Ou continua o mesmo tema, mas com um foco diferente sobre o mesmo tema. Uma ideia particular diferente, diferente do senso comum sobre aquele mesmo tema. Isso é para facilitar o entendimento. Gente, a gente está falando assim mais genericamente sobre digressão, porque se formos estudar os tipos de digressão incidental e os exemplos como um comentário, uma comparação, uma anedota, memórias, evocações e monólogos e por aí vai, a gente não termina hoje. Então, esse conceito que eu estou passando aqui, ele é bem genérico e dá para trabalhar assim nos diálogos. Quando chegarmos à parte dos treinos, vocês verão que ele vai funcionar perfeitamente. Quanto mais simples, melhor. Vamos lá? Aqui o primeiro exemplo, diálogo. A Marina ao lado da mãe dela no hospital, o pai dela está internado. O médico começa com um tema: houve uma complicação que é natural. Ele não vai ser operado ainda, temos que estabilizá-lo, correto? Qual que é o tema aqui? O pai de Marina está doente, está sofrendo complicações, saúde e tal. O médico continua, tá vendo? Ele é interrompido aqui pelo diálogo pela fala da mãe da Marina. Oh, meu senhor e tal. Apesar de ser que uma interjeição, ele não vai interferir aqui, não vai caracterizar, né, uma digressão. Mas a segunda fala dele permanece no mesmo tema. O quadro dele é delicado, talvez amanhã passe por cirurgia. Nós temos que observar a ideia dele, o foco dele é a saúde do pai de Marina. Próxima tela. Aí Marina sobressalta: poxa, amanhã, justamente o dia da minha prova. Quer dizer, a Marina já puxou o assunto para outro lado. É claro que o médico não iria discutir a prova com Marina, correto? Ele nem sabe que ela vai fazer prova.
Ele simplesmente responde, uma resposta direta: sim, estarei aqui se precisarem, tal. Fechou a conversa. Mas ela está retomando ali o amanhã. Minha prova, mãe, tudo der errado. Quer dizer, mudou o foco do tema. Então, a questão era a saúde do pai dela. É claro que ela está preocupada, mas ela já acionou ali uma ideia particular, uma coisa que já está autorreflexiva. Está no momento dela, no ambiente dela, no contexto dela, certo? Aí a mãe dela já fecha, né? No fechamento, você chegou até aqui, você vai até o fim. Então, a conversa lá em cima começou com a saúde do pai de Marina e terminou aqui com foco na prova de Marina. Perceberam? Então, esse é um exemplo de digressão. A gente precisa desse exemplo completo para a gente entender de forma direta, tá? Vamos aqui a mais um exemplo. República das Amigas. Ricone e Marina estão sentados, conversando. Aí ele observa o apartamento dela e tal. Ele fala assim: vejo que você tem bom gosto. Ela responde: é, faço o possível. Isso é algo mais que estatística e economia. Quer dizer, ela já está colocando uma ideia particular dela em cima do assunto. E como é que ela fecha? Estudei decoração quando ainda sonhava em ser alguma coisa. Tá. Até então, está relacionado ao bom gosto de Marina, mas ela acrescentou informações novas aqui que diz respeito ao tema. Mas convenhamos, permaneçamos com essa ideia de que ainda estamos no mesmo tema, falando sobre bom gosto, tal decoração, sem problemas, né? Próxima tela. O que Marco Ricone fala: já lhe ocorreu que muitas vezes sacrificamos um talento nato em nome de uma falsa estabilidade? Observe, já puxou o assunto para outra reflexão. Eles começaram falando de bom gosto, né, de decoração. Ela veio com a ideia de decoração, tá ligado? Aí ele já fala assim: poxa, bom gosto e tal, ela tem um dom, mas na verdade pode ser que ela esteja preterindo esse dom em nome de uma falsa estabilidade, de um concurso que ocorre comumente com muitos jovens, certo? Aí ele fala em nome de uma sala apertada, com ar-condicionado e um monte de papel na mesa. Você veja, ele já colocou a ideia particular dele, o foco dele sobre esse tema. E aí Marina fica pensativa e tal. Ela já joga a ideia, ele continua falando, Marricone. Eu me pego pensando nisso sempre, embora eu ache que eu não tenho nenhum talento assim específico, claro. Quer dizer, ele divulgou o talento e a preterição desse talento ou não. Mas ele já mudou aquele primeiro assunto que começou lá, bom gosto. Perceberam? Se vocês observarem diálogos de novela, que é simples também e tal, vocês verão que essa técnica aqui digressiva, ela vai construindo a narrativa, ela vai levantando os tópicos e vai puxando as outras cenas. Passem a observar para vocês verem. A gente, como escritor, como roteirista, a gente tem que observar tudo. Desde filmes, bons filmes, filmes ruins, novelas, por aí vai. Tá? Sem preconceitos. E, próxima tela, vejamos aqui. Assim que ele fala, né, sobre que ele acha não ter nenhum talento. Continuação, Marina fala assim: não seja assim tão pessimista. Acho que não é assim tão impossível conciliar as coisas. Quer dizer, ela retomou a primeira ideia dele, que ele falou lá em cima. Às vezes eu tenho um dom e coloco esse dom esquecido dentro de um baú para tentar uma vida que não seria a minha. Ela já puxou lá a primeira ideia dele, né? Continuamos no mesmo segundo tema, que não bom gosto, o tema talento, dom e tal. Ela fala assim: eu acho que podemos conciliar as duas coisas, né? Aí ele fala assim: bem, algo como talento, utilidade, essas coisas podem andar juntas. Aí ela vai já. Agora ela que puxa a digressão. Ela já vai lá para a teoria de ter. Não lembro. Ela fala assim: nunca acreditei em certas teorias, mas cada vez mais me convenço que você é obrigado a suprir antes uma necessidade básica para depois pensar nos desejos. É aquela, fala, aquela teoria das necessidades, né? De alimentação, de segurança e tal. Todos nós conhecemos. Viu como ela fechou esse diálogo? Ela já jogou mais informação. Está falando sobre o mesmo tema, mas ela já mudou o foco, né? Perceberam? Eu acho que ficou claro, né? Tranquilo, a gente colocou um diálogo completo aqui. Como é que ele vai, um assunto vai puxando outro assunto.
E creio que é isso. Acho que tem um finalzinho aqui, né? Ele permita-me tal, e já vai, questão já ligada a uma ação que ele vai fazer, que ele vai ligar o rádio, mas ela continua com a fala, talvez eu esteja errada, tal, né? Deixa eu ver se tem mais. Isso aí, agora sim. Aí ele vai falar assim, sabe? Cortando Marina, eu não sou um cara muito bom nessas coisas, mas eu tenho paixão. Quer dizer, ele não tem talento, ou que ele seja, não tem bom gosto, mas ele tem paixão. Retomou o primeiro diálogo lá de cima. Aí ele vai e joga pra ela, é isso que eu vejo em você. Você acredita naquele que quer. Aí a leve digressão de Marina aqui, ideia particular. O que ela responde? Todas as manhãs eu acordo e vejo que estou respirando. O que faço é continuar a viver. É uma digressão? É o mesmo tema. Mas ela simplesmente colocou uma ideia particular dela aqui de uma outra forma. Ela poderia falar assim, ah, realmente, eu sou muito apaixonada, até. Mas ela já jogou aqui uma ideia particular dela, diferente do que o senso comum responderia. Né? Todas as manhãs eu acordo e vejo que estou respirando. O que faço é continuar a viver. O que para Marcos é uma paixão, para ela é uma luta pela sobrevivência, uma necessidade de sobrevivência. Correto? Creio que fique claro com esses exemplos. Agora sim podemos passar para o próximo tipo de diálogo, que é o penúltimo, que é a forma direta para fechar esse capítulo, correto? Então ficamos por aqui, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!